전국은 폭염주의보. 하지만 오늘 이곳은 해인주의보. 여심 저격수 정해인. 아, 말도 안 돼요. 와, 정말. 눈부신 후광과 함께 강남 한복판의 모습을 드러낸 오늘의 주인공. 믿겨지지가 않습니다. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer hoje para as dorameiras desse canal? A gente veio trazer 10 curiosidades sobre o Jang Hae-in. Maravilhoso, ele está aí arrasando em Snowdrop, acabou de estrear, inclusive a gente vai ver Snowdrop toda quarta-feira com vocês na Roxinha, aquele site de lives, a gente só não pode falar o nome para o YouTube não cortar, né? Nosso alcance, mas a gente veio finalmente fazer um perfil solo de curiosidades do Jang Hae-in. É um cara maravilhoso que a Dramaland se encantou depois de ter feito vários dramas que a gente ama. E a gente tem uma playlist que a gente vai deixar aqui de outros atores e atrizes que a gente trouxe esse perfilzinho solo / 10 curiosidades pra vocês. Mas se você caiu nesse vídeo, chegou aqui, já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo e comenta pra engajar, porque a gente ama trazer vídeo de dorama, mas só com a ajuda de vocês que a gente vai poder trazer mais. Porque se os vídeos não são vistos, a gente não quer trazer. Exatamente. E também é muito importante vocês seguirem a gente nas nossas redes sociais, nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal, a Roxinha, como a gente já disse, já que a gente vai começar a ver Snowdrop. Segue a gente lá, que a gente tá em todo lugar dessa internet. Jang Hae-in nasceu em 1º de abril de 88 em Seul e é um ator que foi muito reconhecido no início da sua carreira por interpretar segundos protagonistas em dramas. Ele é aquele clássico caso de segundo protagonista que fica muito famoso e eventualmente vira protagonista, né? Vira o prota dos seus dramas. E ele é um desses casos de maior sucesso. Seu primeiro contato com a atuação foi na faculdade, mas ele realmente teve vontade de se tornar um ator enquanto ele estava servindo o exército. Então sim, gente, pode ficar feliz, galera que tá entrando agora, que tá conhecendo o Jang Hae-in, se apaixonando por ele agora. Ele já cumpriu o seu serviço militar. Pode estanear à vontade, que ele vai entregar muita coisa pra gente, muito tempo, que ele já cumpriu essa parte da vida dele. Sem interrupções daqui pra frente, e a segunda curiosidade que a gente tem pra vocês, que ele já participou de um MV de K-pop. O AOA Black tem um comeback chamado Moya, e ele apareceu, ele é tipo meio que o namoradinho das meninas, né? O objeto de desejo e afeto delas no MV. Inclusive, a gente tem a história do AOA aqui no canal, se você é uma dorameira e quer se aventurar aí por K-pop, vai lá dar uma conferida. É um grupo que já teve muitos altos e baixos, mas é interessante a gente saber um pouco da história do K-pop, né? Mas ele só debutou mesmo como ator em 2014 na série de TV coreana Bride of the Century. Foi ali que ele começou a ficar conhecido e dar seus primeiros passos na atuação mainstream. Seu primeiro grande papel foi no drama Os Três Mosqueteiros e a partir dali ele começou a fazer participações especiais em dramas gigantescos como Reply 1988 e Goblin, né, gente? Nossa, sério, eu apaixonei tanto por Goblin quando ele faz uma pontinha, aquele jogador de tênis, mas olha, tudo na minha vida. E olha, pra uma pessoa ser conotada num drama que tem Lee Dong-wook e Gong Yoo, ele tem que ser especial. Ele tem que ter uma carinha de prota in the making. E Jang Hae-in tem. E naquele mesmo ano de Goblin, 2016, ele fez um papel em That's How It Is, um drama coreano da SBS, onde rendeu pra ele o Rookie Award, o melhor ator revelação daquele ano. Ou seja, ele tava trilhando caminho sim, e aquele prêmio foi o quê? Uma constatação de que a gente tinha que ficar de olho nele, porque ele não tava pra brincadeira, e aí a carreira dele não iria a lugar nenhum tão cedo. E em 2017, ele traria o até então maior drama da carreira dele, que seria o While We're Sleeping. Ele era o segundo protagonista e a performance dele foi muito elogiada por todo mundo que assiste drama. Nessa época, ele conseguiu ficar em primeiro lugar no site de pesquisas da Coreia, que é o Naver. E é muito legal porque ele até hoje mantém uma relação muito próxima de amizade com suas co-estrelas, né? O Lee Jong-suk e o Shin Jae-ah. E uma vez em uma entrevista ele foi perguntado quem ele levaria pra uma ilha deserta e ele respondeu o Lee Jong-suk. Gente, essa amizade do pop, eu amo. Ai, tudo na minha carreira. Ele ficou super conhecido também, né, pelo público mais adulto e pela crítica quando ele atuou no drama de comédia Prison Playbook, em que ele recebeu muitos elogios por sua atuação como um capitão do exército preso que foi condenado por agressão contra um soldado de sua unidade. A crítica deitou pra ele ali, ele mostrou tipo, que ele tinha bastante acting chops, né, ele tinha bastante técnica na hora de atuar. E dali pra frente foi só arraso, ele foi recebendo papéis mais maduros, mais adultos e cada vez deslanchando ainda mais, tanto com a crítica quanto com o grande público coreano. E todo mundo tava esperando. Porque, gente, ele tava fazendo muito sucesso, ele tava sendo muito reconhecido. Tava todo mundo esperando o momento em que ele seria finalmente o protagonista de um drama. E em 2018 veio aí Something in the Rain. E ele não só foi o protagonista desse drama, como ele foi protagonista ao lado da Son Ye-jin, que é uma das maiores atrizes da Coreia. 저희가
식당에서 처음 만났죠. 네네. 첫 인상은 잘생겼다. 저는 그 누나가 예쁜 거는 알고 있었는데 왜냐면 그동안 많은 드라마와 영화에서 많이 봐왔으니까 알고 있었는데 저는 실물 처음 보고 깜짝 놀랐어요. 그래서 시선을 Esse drama se tornou muito popular rapidamente e a atuação dele continua sendo ainda mais aclamada pela Ásia como um todo e pelo mundo também, porque esse drama ele é muito popular aqui do lado do mundo também. Tem na Netflix, inclusive é um dos primeiros dramas que a gente fez resenha aqui no canal, a gente pode deixar aqui pra vocês. Foi um drama que pegou a gente muito desprevenida, assim, o tanto que ele tá deixando tudo ali na hora da atuação. Eles fazem um casal que são impedidos de se amar por N motivos e que tem uma diferença considerável de idade entre eles. Ele entrega tudo, ele entrega doçura, ele entrega tudo que um prota precisa entregar. Doçura, fortaleza, alguém que você pode depender, alguém que você pode acreditar. Um opazão, ele era tudo. Ele tem aquela carinha de labrador humano, mas ele é um cara super forte, que entrega diferentes nuances dentro da atuação dele. E, obviamente, ele virou queridinho da crítica, do público ocidental, do público coreano, e não foi à toa. E isso foi o que rendeu pra nós a nossa oitava curiosidade, que é o quê? Um filme de protagonista na Netflix, dessa vez com a Kim Go-eun, que foi a protagonista de Goblin, ou seja, eles já se conheciam, que é Sintonizado em Você. Curiosamente, a gente também tem esse filme aqui resenhado no canal, que a gente é cadelinha de Jang Hae-in, vocês não sabem. E é um filme muito lindo, e eles fazem um casal aí, né, que tem muitos desencontros também, ele... Adoro essas coisas em plots que ele pega pra atuar. E foi um sucesso comercial, porque foi um estouro na Netflix. Até hoje é um dos filmes coreanos de mais popularidade na plataforma e não foi à toa. E no mesmo ano, ele ainda fez um filme juvenil chamado Startup e ainda estrelaria o seu segundo protagonista em dramas em Uma Noite de Primavera, que também tá na Netflix, que é também uma das maiores assinaturas da carreira do Jang Hae-in. Toda dorameira ama esse drama porque é muito sensível. E ele faz um pai solteiro. É tudo na minha carreira, gente. E os últimos trabalhos dele foi A Piece of Your Mind, em 2020. E agora, esse ano, em 2021, ele trouxe DP, Dog Day, que é um drama mais adulto e mais pesado, que fala sobre a dura realidade de um jovem tendo que se alistar, né? Tendo que obrigatoriamente se alistar no exército. E muito interessante que esse drama fez tanto sucesso que ele vai ter segunda temporada. Então já podem esperar aí. Tá na Netflix, é um drama incrível, então... pode colocar nessa maratona. Fez um sucessão, né? Porque séries originais da Netflix geralmente estão fazendo muito sucesso ao redor do mundo. Uhum. São séries mais direto ao ponto, assim, menos... Não é com encheção de linguiça, aquela coisa. São séries mais curtas e de ficar muito nas graças do público. Não é à toa que tá tendo segunda temporada. E agora a gente pode ver lá onde? Em Snowdrop, atuando com quem? Kim Ji-soo, do Blackpink. É o debut da atuação da gata, da vídeo do Blackpink. E eles já estão sendo amplamente elogiados pela crítica. Eles tiveram agora uma convenção de imprensa. Gente, de verdade, a química dos dois, o carinho que eles têm um pelo outro. As entrevistas deles estão impagáveis. 처음 봤을 때... 느낌으로 그리려고요. 저는 최대한 멋있게 그리는 걸 중점으로 해보겠습니다. 어? 이렇게 동그랗다고? 잠깐만! 아, 사람이 아니었네. 기영이 혹시 잔디 인형인가요? 잠시만요. 그림으로 표현이 안 되네요. 이게 눈썹 이렇게 있고 아, 제가 원래 그림을 못 그려요. 아, 네. 좋아요, 좋아요. 아, 너무 좋은데? 길을 그리면 좀 나아요. E eu acho que tem tudo a ver com ele. É uma história que provavelmente vai fazer a gente chorar demais. A história é encantadora e o personagem era o qual eu queria encarar como um desafio. Mas fui capaz de tomar a decisão final graças ao diretor. Pude trabalhar com ele por causa da sua convicção nesse projeto e da confiança que ele tinha em como eu retrataria o Suho. E ainda sobre o Snowdrop, ele chegou a elogiar muito a Ji-soo, principalmente a atuação dela. Eu senti que a Ji-soo era a própria Young-ru. A representação de sua personagem é incrível e é surpreendente ver que ela entendeu e absorveu as instruções do diretor no set. Nossa química enquanto atuou juntos também é ótima. Ela é amigável com todos e é uma atriz cuja força é ter consideração pelos outros. Ai, gente, esses dois ainda vão matar a gente, ai, sério. Tá matando a Drama Land. Vocês já podem ter visto que foi um sucesso, trending topic, todo mundo falando. E eu acho que a gente, né, vai ver mais coisa dele, porque estão os dois e grande elenco. Tem muita gente maravilhosa nesse elenco. Sem meme, gente. Se você ainda não viu, não perca a oportunidade de ver tanto Snowdrop como os trabalhos deles. Snowdrop tá sendo distribuída, né, internacionalmente pela Disney Plus. Não sabemos quando que vai ser, que vai chegar no Brasil, mas provavelmente deve chegar, eventualmente. Mas aí tem os fansubs, né, fazendo esse trabalho. A gente tá vendo na roxinha, como vocês bem sabem. Mas tem muita coisa do Jang Hae-in na Netflix. É só literalmente digitar o nominho dele lá no search da Netflix que você vai achar. Basicamente, todo o corpo de trabalho dele tá na Netflix. Ele, junto com o Song Kang, são os maiores Netflix kings. Uhum. A gente também tem perfil do Song Kang. É uma coisa, tá tudo conectado nesse canal.
Bom, gente. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês estão conhecendo agora o John Hain, né, procurem um pouco mais sobre o trabalho dele, que ele é maravilhoso. Ele só faz coisa muito boa. Ele é daqueles atores que dão muito de si nos personagens e escolhem cada projeto dentro, porque tudo que ele faz é muito bom. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais. É isso. Um beijo. Annyeong!